Olá pessoal, tudo bem com vocês? Beleza. Bom, estamos aqui para mais uma previsão. A previsão de hoje é para o signo de Sagitário, tá? Vamos ver o que as cartas reservam, o que os astros reservam para o signo de Sagitário agora para o mês de abril de 2018. Eu vou embaralhando aqui minhas cartas e eu vou pedir para que você já vá concentrando, tá? Já vai dando um like aí no meu vídeo, se gostou, se não gostou, tá? Se inscreva no meu canal e aciona o sininho, tá? Para que vocês possam estar recebendo outras previsões aí, aí no seu e-mail, tá? Então vamos lá para o signo de Sagitário no geral. Vamos ver no geral o que os astros reservam para a gente que é do signo de Sagitário. Sagitariano, o que os astros estão dizendo? Os astros estão dizendo que agora, para o mês de abril, tá? Esse mês ele vai ser um mês bacana, vai ser um mês legal, vai ser um mês de bastante transformações, bastante mudança na vida de vocês, tá? A gente percebe que mais para o final do mês, tá? Vai estar entrando um dinheiro extra para as pessoas do signo de Sagitário, tá? E isso é muito bom. Né? Então você que tem alguma pendência na justiça, algum dinheiro extra para receber, emprestou um dinheiro para um parente, estava difícil de receber, legal, esse mês de abril ele vai estar te pagando esse valor. Então vai estar entrando um dinheiro extra aí para vocês. A gente percebe parentes vindo do interior, vindo do Nordeste para poder fazer uma visita para vocês. E essa visita também vai ser muito boa. Então a gente percebe que o mês de abril ele vai ser um mês de mudanças, tá? Coisas novas vão estar acontecendo. Pessoas, parentes, né? Que faz muito tempo que vocês não vê, vocês vão rever agora, tá? A gente percebe que na saúde as coisas também estão bem, também, tá? A gente percebe que aquelas pessoas que estavam com algum probleminha de saúde também vai estar dando uma boa melhorada também. Então esse é um mês de bastante mudança, bastante surpresa para o signo de Sagitário. Então vamos aproveitar esse mês, né? E como eu sempre digo, fazer com que toda essa abundância ela transborde para o mês seguinte, né? E assim sucessivamente, né? Como a gente está vendo aqui o mês de abril, então a gente fala do mês de abril, mas a gente tem que estar sempre, né? Reservando energia para o próximo mês, para que a gente entre o próximo mês bem. Tá bom, Sagitariano? E vamos ver o Sagitariano no amor, né? Vamos ver o que os astros, o que as cartas, elas reservam para a gente que é do signo de Sagitário. Vamos lá? Vamos ver, Sagitariano? No amor, o que vai estar acontecendo agora no mês de abril de 2018? Concentra. E vamos lá. Tá. Para você que já tem o seu amor, para você que está casado, para você que está namorando, está noivo, ou está, como a gente falava antigamente, está tico-tico no fubá, né? Eu acho que muita gente nem nunca ouviu essa palavra, mas a gente falava muito, né? Então, para quem é tico-tico no fubá, não está lá nem cá, né? Tá mais ou menos. As cartas me mostram que a entrada desse mês ela não vai ser muito boa. A gente percebe que você vai ter que ter muita força, vai ter que ter muita paciência com o seu amor, tá? Porque a gente percebe que na parte amorosa vocês vão estar entrando aí com muita discussão, com muita briga, muita desavença, muito desentendimento. A gente percebe que tudo que você fala, a outra pessoa vai estar retrucando, a outra pessoa vai estar achando ruim e óbvio, né, isso vai estar acarretando em brigas e em discussão. Então você tem que ter muita força, tem que ter muito controle para não entrar nessa discussão, não entrar nessas brigas, tá? Nessas picuinhas, porque isso são coisas passageiras, né? A gente já percebe que jamais lá pelo meio do mês de abril as coisas já vai estar mudando, as coisas já vai estar de uma outra forma. A gente percebe que aí já o amor já vai começar a fluir de novo. Então é o que eu sempre falo, tá? Quando eu vejo alguma coisa ruim, alguma coisa negativa que vai acontecer,
Eu estou prevenindo vocês para que isso não aconteça. Acontecer vai acontecer, tá? Só que o que eu quero com isso? Eu quero que vocês entrem nessa preparado. Então, se você está preparado, você está sabendo o que vai acontecer, então você dá para você lutar melhor, dá para você já ir programando algumas ferramentas, né, para poder estar passando por essa dificuldade. Então, eu não quero que isso aconteça, tá? Mas vai acontecer e aí eu quero que você saia dessa situação numa boa, tá? Então, quando você vê que o seu amor está querendo brigar por qualquer coisa, está discutindo qualquer coisa, não entra na dela, tá? Ou na dele, né? Deixa falar, vai pro bar, vai tomar cerveja, vai pra casa dos amigos, vai esparecer, espera a poeira baixar e depois você volta, tá? Então vai controlando a situação que depois do final do mês em diante, aí as coisas já voltam ao normal e o amor vai estar florescendo aí pra vocês, tá bom? Então muito cuidado agora nesse começo do mês de abril, tá bom, Sagitariano? E vamos ver o Sagitariano, aquela pessoa que não tem ninguém, aquela pessoa que está à procura de um grande amor, aquela pessoa que está querendo casar, que está querendo montar uma família, mas por enquanto ela ainda não tem ninguém vista, ela não conhece ninguém, né? Não tem ninguém vista, não sabe se vai estar encontrando uma pessoa ou não. Então vamos ver o que os astros estão reservando para essas pessoas que ainda não têm o seu grande amor. Vamos lá, Sagitariano, concentra. O que as cartas diz, Sagitariano? As cartas diz, tá, que o que está acontecendo? Você está exigindo muito, você está querendo uma pessoa perfeita, querendo uma pessoa do seu jeito, uma pessoa moldada na sua cabeça por você, tá? E isso está atrapalhando você encontrar o seu grande amor, tá? Mas pessoas estão até aparecendo na sua vida, tá? Só que você está deixando passar. Por quê? Porque você fala, essa pessoa aqui não é do jeito que eu queria. Aquela dali também não. Essa mora longe. Essa trabalha não sei no que. Essa estuda não sei do que lá. Então, quer dizer, você está exigindo muito, o tempo está passando e você não está conseguindo pessoas, tá? Então, eu não vejo você, agora no mês de abril, encontrando uma pessoa, um novo amor. Tá? Eu não vejo você encontrando um novo amor. Mas não porque não está aparecendo. Sim, está aparecendo, só que você não está dando chance para essas pessoas. Então, o que as cartas estão dizendo? Que dê chance para você, dê chance para as outras pessoas, dê chance para quem aparece aí na sua vida, porque de repente, não é porque a pessoa mora longe que você não pode ter um grande amor. Não é porque a pessoa trabalha longe que vocês não podem formar um grande amor. Lógico que pode, a distância não é nada quando a gente ama, quando a gente gosta, tá? Então, esse mês de abril ainda não, tá? Mas pode até acontecer, desde que você mude esses pensamentos seus. Tá bom, Sagitariano? Boa sorte aí, hein? E vamos ficar ligado, né? Que as pessoas estão aparecendo e você está deixando passar. Vamos ver o Sagitariano agora no trabalho? Vamos ver o que as cartas, o que os astros reservam no trabalho para o Sagitariano que já está trabalhando, que tem seu trabalho, que está tudo direitinho, né? Vamos ver. Sagitariano, a gente percebe que esse mês de abril vai ser um mês também tranquilo, igual eu falei lá no geral, né? Vai ser um mês tranquilo, vai ser um mês que você vai estar se desenvolvendo melhor no seu serviço, você vai estar progredindo melhor, você vai estar dando produção melhor para a empresa. A gente percebe que seus colegas, seus patrões, seus superiores vão estar de olho em você, vão estar elogiando o seu trabalho, vão estar elogiando o seu serviço, tá? A gente percebe que esse mês aqui você vai estar se dedicando bem mais, embora você já seja uma pessoa dedicada, mas esse mês aqui você vai estar aí nota 10, 11 aí, tá? Então a gente percebe que para você que está trabalhando, as coisas vai estar muito bem, tá? Tanto dentro do seu trabalho, tanto com seus amigos, tanto com seus superiores. Então vamos aproveitar esse mês, como eu sempre digo, e deixar que isso transborde para o mês seguinte também, para a gente entrar o mês de maio, entrar aí com o pé direito, entrar com o astral lá em cima, né? E continuar dessa forma, tá bom? Então
Mês excelente na parte de trabalho. Tá bom, Sagitariano? E vamos ver o Sagitariano, aquele que está procurando serviço, aquele que não está encontrando serviço, que ainda não encontrou, né? Ou que está desempregado há pouco tempo e já está pensando num novo serviço, né? Porque a gente não pode parar, a gente depende do trabalho, depende do serviço. Então, a gente já sai de um já pensando no outro, né? Vamos ver, Sagitariano? Concentra. Sagitariano, a gente percebe que o mês de abril ainda não vai estar aparecendo esse serviço, tá? Porque a gente percebe que você está tendo muito altos e baixos, tá? A gente percebe que você está mandando currículo, você está fazendo entrevista, mas às vezes por causa de um detalhe você não está conseguindo arrumar o serviço, tá? Então, as cartas estão me mostrando, está muito próximo de você conseguir esse serviço sim, mas não agora no mês de abril, quem sabe já em maio já as coisas já começam a acontecer e você já consegue já esse serviço, né? Então, o que acontece? As cartas estão mostrando, tá, que você tem que ser um pouco mais detalhista na hora de você fazer uma entrevista, na hora de você estar preparando o seu currículo. Seja detalhista, não faça o currículo por fazer. Não vá fazer uma entrevista já com aquele pensamento: ah, eles não vão me pegar mesmo, então, ah, eu vou com qualquer roupa, ah, eu vou chegar lá a qualquer horário. Não! Tá? A gente nunca sabe o que vai acontecer. Então, a gente não sabe se aquele currículo que a gente está mandando é o currículo que a pessoa quer. A gente nunca sabe se a entrevista que a gente vai fazer é você que a pessoa vai escolher. Tá? Então, o que que acontece? Você está pecando nisso. Você tá indo fazer entrevista, mas está indo de qualquer jeito. Você está fazendo um currículo, mas está fazendo de qualquer jeito. Então a pessoa está lá analisando o seu currículo e fala: pô, essa pessoa é legal, essa pessoa é bacana, olha que legal, aqui bate, aqui... Poxa, mas aqui... Você está entendendo? Então, às vezes, um detalhe está fazendo com que você não consiga seu emprego ideal, tá? Então, o que as cartas estão pedindo? Para você ter mais atenção, tá? Ter mais amor quando você for fazer o seu currículo, quando você for fazer a sua entrevista, tá? Ou até mesmo ir lá, né, na empresa para conversar, para pedir um emprego. Não vá de qualquer jeito, tá? Pensa bem, concentra, tá? Não faça por fazer. Tá bom, Sagitariano? Muito boa sorte, tudo de bom e até a próxima, até a próxima previsão aí, tá? Tudo de bom.